Boa noite. Estou esperando o pessoal entrar. Olá, Julinha. Bem-vinda, Julinha. Oi, Cristiane. Oi, Cristiane. Oi, Jurema, tudo bem? Olá, Cristiane, tudo bem? Olá, um beijinho para você. Tudo Ana bom? Maria, tudo bem? Beijinho, Ana Maria. Boa noite. Bem-vindo, bem-vindos. Tudo bom, Ai, Cristiane? tudo bom? Olha que bom, a gente já tá vendo aí um pessoal da família linda, né? Oi, todo mundo, oi, que delícia. Olha, Claudinha, que Ana delícia, Maria. né? A Que Claudinha a legal. Oi, Claudinha Claudinha. Um beijo, beijo para vocês. Bem-vindas, bem-vindas. Oi, ai, Sofia. Um beijo, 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 Sofia. Oi, Luiz, tudo bem? Boa noite, Luiz, bem-vindo. Nós estamos aqui para falar um tema interessante, né? Tosca Filho, bem-vindo, bem-vindo. Hoje nós vamos falar sobre sonhos, tá? Bruxismo em tempo de pandemia. E aí, Cristiane? Né? tudo Pessoal, bem? tudo Essa bem? pandemia dá o que falar, né? Essa pandemia dá o que falar, está trazendo preocupações. Oi, Jurema, boa noite, bem-vinda. Olha, a Jurema que tá, né, partilhando aí nessa caminhada sonhos com você há bastante tempo, desde o início. Ó, a Jurema tá de cadeirinha, né? Oi, Odete, tudo bem, Odete? Beijo, Odete. Bem-vinda, Odete. Odete! Ai, que delícia! Tudo bem, querida? Vamos esperar mais um pouquinho o pessoal entrar. Vamos, a gente está com um tema interessante, né? É, Bastante interessante. Sonhos é bastante interessante, pandemia é bastante interessante, bruxismo, tudo que diz respeito a comportamento humano, a experiência do ser humano, né? É, vem vacina, vem vacina, para a gente sair por vem aí. vacina. Estamos precisando de vacina, né? Estamos Gostei desse precisando. mantra aí, hein, Claudinha? vem vacina, não é mais vem verão, é vem Oi, vacina. Daniele, Rosângela, bem-vindas. Beijo, boa noite, lindos. Né? Tudo que se refere ao humano, tá? Tudo que se refere às emoções, tudo que se refere aos sentimentos, né? Ele é muito importante, ele nos chama atenção porque nós vivenciamos isso, né? Nós participamos de tudo isso. Né? Acho que Ó, também, assim, a Jurema está adorando o curso sobre sonhos, muito bom. Né? Geralmente a gente não liga muito para os nossos sonhos, mas a gente desconhece a importância que ele tem na nossa vida. Né? Olha, o Davi também, Davi, legal. vou Bem-vindo, falar dos bem-vindo. bruxômanos, Davi. Vou falar dos bruxômanos, não das bruxas, vou falar dos bruxômanos. Exatamente. Olha o Amorim, Amorim que sugeriu esse tema. Boa noite, Amorim, querido. Tudo Boa bem? noite, boa noite, Amorim. Bem-vindo. Né? É o Davi que está aí. Davi, você sabe que as crianças também têm bruxismo? Davi, você nem sabe, deve saber o que é essa palavra para você. Na Porque quando verdade, o vem uma bruxismo bruxa aí, começa na infância, né? E vai estendendo para a vida adulta. vai estendendo para a vida adulta. Começa lá. Né? Você acha que a gente já consegue começar? Você quer, Vamos, você quer esperar mais um pouquinho? vamos começar.
e depois a gente retoma alguma coisa, né? O bruxismo é uma coisa que incomoda a gente, né? Principalmente para quem tem que vivenciar, né? Então, o bruxismo ele está associado ao estresse, à ansiedade, à raiva, à frustração, à tensão, conflitos, traumas. Então, você viu que tem uma variedade de situações do emocional que a gente acaba, de vez em quando, somatizando ou numa coisa, ou numa outra. Tem pessoas que somatizam, vamos dizer, com o próprio bruxismo, tem outra que tem uma úlcera, tem outra que tem medo, que assim a gente vai levando, e assim a gente vai levando a vida para poder encarar nossas situações, né? Mas o bruxismo, gente, quais são as causas dele? Então, eu fui buscar as pesquisas, que as pesquisas nos ajudam a clarear e trazer de um foco mais de uma ordem científica, né? Então, geralmente as causas do bruxismo... Salva aqui, gente. Desculpa aí, o Ralph está aqui fazendo uma barulheira, vai ter que sair do recinto. Então, as causas do bruxismo, foi feita uma pesquisa, várias pesquisas com crianças com bruxismo, e o que foi encontrado? Foi feito testes de personalidade, inclusive o teste Rorschach, que é um teste um dos testes mais importantes da psicologia, associado com outros, para com que se pudesse sistematizar ou identificar situações que fosse semelhante, que parecesse, né? Então, o que causa? Geralmente eram crianças oriundas de famílias rígidas nas regras, né? Alto nível de cobrança a nível de resultado das crianças, né? As crianças, elas reprimiam bastante as emoções, elas não conseguiam externar essas emoções, né? Então, elas eram muito comportadas e tinham que levar algumas situações mais rígidas. Então, realmente desenvolver o bruxismo em função de quê? O que acontece isso? De uma raiva reprimida, né? E dessa raiva reprimida é a forma que se projeta para a área bucofacial, tá? Então, nos dentes. Né? A nível de tensão, então, quando se passa por situações de tensão muito forte, pode somatizar no bruxismo. A raiva, geralmente, ela vem de uma raiva reprimida. Então, quando essa raiva está muito forte e que há tensões, o que acontece? Na verdade, o bruxismo é para tentar manter esse equilíbrio dessas tensões internas. Entendeu? Então, como vai se trabalhar? Vamos se trabalhar com as nossas tensões, com as nossas raivas reprimidas. Raiva é uma emoção universal, faz parte da vida e nós ficamos raivosos, sim. O único negócio, a única coisa importante é que a gente possa lidar com ela, né? Que ela possa expressar, a gente possa conhecer essa emoção e que a gente possa dizer, pô, fiquei com raiva, sim, de fulano. Não fiquei com a raiva de fulano, mas eu fiquei com raiva de quê? Comportamento, eu fiquei com raiva da atitude de fulano. E que a gente possa reconhecer. Quando a gente reconhece, a gente pode elaborar essa emoção e ela não fica fazendo pressão interna. Entendeu? Para que a gente não vá somatizar. Então, no fundo, o bruxismo é uma raiva reprimida, tá? Que é onde eu desloco para a área bucofacial. E que os dentistas, eles estão muito bem por dentro disso, porque, na verdade, eles trabalham muito nisso, né? Mas o que possui? Então, já que já sabemos que o bruxismo, ele vem, que as pesquisas comprovam, que vem de famílias onde há uma rigidez na criação, né? Onde há um exagero, um nível alto em resultados de se ter as coisas muito
muito certo que a criança é criança, ela tem que se expressar, ela tem que movimentar, ela precisa de movimento, ela precisa de movimento até para crescer. Elas não podem estar muito paradinho, quietinho, são crianças. Claro que os limites, eles são estruturantes para a personalidade da criança. Então, educar uma criança com limites e amor, né? O limite, ele tem que vir associado ao amor junto, né? Mas ninguém se prepara tanto para ter filho. Quando vê a gente tem um filho e tu tem que educar da forma que você foi educado e da forma que você lida com a situação, né? Então, uma das missões, eu acho, mais interessante e árdua é educar filhos, né? Porque você tem que preparar um indivíduo autônomo, né? E que seja responsável, mas que seja feliz, que ele possa viver a vida de uma forma mais livre, sem tantas tensões, sem nível de tensões alto, porque, na verdade, a tensão vai ter, faz parte, a ansiedade vai ter, porque nós só vamos perder a ansiedade o dia que morrer, né? Nós vamos deixar de sentir raiva depois, que faz parte, a raiva, o medo, a ansiedade, no nível equilibrado, eles nos movem para ação, né? Então, nós não podemos ter um medo que ele nos paralise e que nos congele, né? Que pode estar associado com a pandemia de hoje, né? Porque nós temos medo, nós temos medo. Por quê? Porque a gente só vê o aumento dos contaminados, o aumento dos que morrem, né? E não sabemos quando que isso vai acabar. Não temos vacina ainda, né? E tem mais ainda, um outro agravante, que é a questão do trabalho, que é a questão do salário, que é a questão do emprego. Então, realmente, vai levantar tensão, vai levantar ansiedade, e vamos ter medo, sim, de toda essa situação. E o que acontece? Quem tem bruxismo vai intensificar esse bruxismo nesse período, né? Por isso que os dentistas estão dizendo que eles estão encontrando muito mais gente com esse sintoma nesse período. É natural, normal, porque, na verdade, nós estamos passando por isso aí, né? Deixa eu só falar, então, uma coisinha. Desculpa te interromper, mas assim, para situar um pouquinho, né? Porque você já está... A nossa troca, Cristiane, e mais... nós queremos também fazer interativo com o pessoal daí, fazendo perguntas, né? É que eu acho que é importante, assim, depois a gente vai conceituar, tem um dentista que vai entrar para conceituar um pouco o bruxismo, que na verdade a gente já está entrando assim, nesse papo de psicóloga direto, né? Uhum. Mas eu acho que é legal marcar mesmo a história da tensão, né? Psíquica, que produz a tensão psíquica que produz uma atividade muscular muito intensa, né? Que você acaba tendo hábitos parafuncionais mais intensos por conta da tensão. Eu acho que isso é uma coisa que é bem interessante a gente se dar conta, né? Nessas atividades parafuncionais que às vezes a gente, né, aperta lábio, rói unha, põe objetos entre os dentes, né? Então, esses hábitos, na verdade, são comportamentais, e isso é super importante a gente perceber que você está tenso psiquicamente e isso vai produzindo essa atividade, né, muscular. E você imagina no sono, que você supostamente não está com aquele super controle de parar um pouquinho, né? Então é óbvio que você vai tendo efeitos comórbidos e nocivos muito importantes, que eu acho que isso, obviamente, vale a pena a gente falar, né? Mas assim, acho que o primeiro plano é entender essa tensão psíquica, e aí é claro que é advindo dessa nossa área da psicologia, né? Que produz essa atividade muscular parafuncional importante. Não sei se isso pode fazer sentido, mas eu acho que é interessante a gente frisar, né? Isso é importante frisar, sim, porque esse comportamento, ele é muitas vezes inconsciente, tu nem te dá por conta que tu tá roendo unha, que tu tá batendo a perna, que tu tá balançando o pé. Claro que a gente tem que entender que esse comportamento é para aliviar a tensão, tá? Mas se você não traz ele a nível do consciente, de poder entender, tô tensa hoje, então eu vou buscar por que estou tensa. A mente traz. Então, quando traz, existe quase um processo de elaboração, a gente vai entrando mais no equilíbrio, entendeu? Se a gente não tem esse processo de consciência, que
que a terapia ajuda muito, tornar o inconsciente consciente, nos ajuda aí, né? As tensões vão sendo liberadas e eles não voltam novamente para o nosso mundo interior, para o inconsciente, para com que fique mais numa panelinha de pressão, né? Houve uma perguntinha ali sobre que preciso de um manual, eu não consegui ver, para criar filhos. Não existe um manual para criar filhos. Existe algumas regras, algumas normas, e sabe aonde que está? Existem os valores. Tem os valores perenes aí, que ele é fundamental para a educação, né? E que nós temos que ir ensinando a nossas crianças, porque elas não sabem o que é isso, né? Eles vão aprendendo e a gente vai ensinando eles, né? Mas o que tem a ver sonhos e bruxismo? Que é isso que é interessante. A pandemia a gente já viu. A pandemia vem pela tensão, vem pelo medo e vai intensificar o bruxismo, vai intensificar sonhos tensos, sonhos ansiosos e até pesadelos, né? Porque o sonho nós projetamos para o sonho as nossas angústias, as nossas emoções, os nossos conflitos, as nossas tensões. Mas o sonho, ele vem para que a função, que é um propósito dele, para nos manter um equilíbrio. Então, quando a gente analisa nossos sonhos, nós vamos trabalhando com tudo isso, né? Mas o que acontece? O que acontece? O bruxismo com o sonho. Então, o que dá nas pesquisas é que o bruxismo ocorre na fase do sono REM. A fase do sono REM é onde abre uma porta e a gente é lançada para o mundo das imagens, tá? Onde nós temos os sonhos. E vai depender de como eu estou, de quais são as vivências que eu tive durante o dia e de qual da minha história é que eu estou precisando de lidar naquele momento. Aí vai vir um sonho, né? Um sonho bom ou um sonho bom, mas todos os sonhos, eles têm uma mensagem. Então, acontece no sono REM. O que acontece, a atividade do cérebro no sono REM? Olha, a atividade cerebral, ela acelera, né? O fluxo sanguíneo, né? O fluxo sanguíneo, ele vai para o cérebro, né? Dali, daquilo ali, o que acontece? Há batimento cardíacos, né? A característica de pressão, aumenta a pressão, a respiração fica acelerada e entrecortada, entendeu? Porque o cérebro, ele precisa de atuar para com que a gente viva aquela história do sonho. E aí, os músculos do tronco, os braços e as pernas, eles ficam paralisados. E a atividade do cérebro ela aumenta 30 vezes mais ativa. Isso aí não é nada de lesco, isso aí é uma atividade do cérebro, normal, para quando a mente está trabalhando, fazendo as imagens, onde você corre, onde você briga, onde você chuta, onde você canta, tudo isso. Então, essa atividade, então, como o cérebro ele está a todo vapor, aí também acontece a questão da pressão, da tensão dos dentes, da pressão nos dentes. Então, atenção, né? Exatamente. O que pode acontecer aí, que acontece aí onde está o cérebro está todo vapor. Mas por quê? Porque ali nos sonhos não tem pesquisa que eu pude comprovar, eu até gostaria de fazer uma pesquisa com as pessoas que têm bruxismo e avaliar que tipo de sonhos eles têm, né? Porque já quando eles estão naquela pressão interna da tensão, da raiva, da preocupação e de ter que levar toda a atenção para a área bucofacial. Então, aí dá para colocar, mais ou menos, associar os sonhos com o bruxismo. Tá? Acontece no sono REM. Mas sobre os sonhos, gente, alguma pergunta que vocês queiram fazer, que a gente possa fazer esse trabalho bem interativo com relação ao bruxismo, aos sonhos.
Não, a atividade cerebral não faz, a atividade cerebral faz o trabalho de bruxismo, não. O bruxismo, como ele vem de uma tensão interna, como ele vem de uma raiva reprimida que está lá, aí ele aflora, e para você poder lidar com aquele estado emocional, você acaba somatizando nessa área. Você pode somatizar em qualquer área. Muita gente, pelo estresse, tem úlcera, né? Então, cada um elege um órgão para somatizar. Isso é muito interessante, né? Então, a gente vai dizer, qual é o órgão que eu somatizo, né? Por exemplo, assim, ó, o meu nível de ansiedade, eu gosto muito do meu nível de ansiedade porque ele me leva para ação. Tá? Ele não chega a me levar a uma ansiedade aonde eu pare para as coisas, ou que eu me agite demais e que não consiga. Né? Eu tenho bruxismo, diz a Daniele. Daniele, nós temos que trabalhar quais são as preocupações e as tensões internas, ou o próprio estresse, Daniele. Eu sei que você tem bastante estresse com relação ao seu trabalho, com relação às crianças. Então, a gente elege um órgão para somatizar. Talvez somatize a área bucofacial. Tá? Essa Porque área acho que são sinais ansiosos, né? São mais literalmente são sinais ansiosa, ansiosos, né? exatamente. São aquelas pessoas mais ansiosas, são aquelas pessoas mais tensas, né? Que vão acabar somatizando isso, né? Somatizando. Então, assim, ó, não é que o sono REM ocasione o bruxismo, não. O sono REM, ele é uma fase natural, normal do nosso organismo, né? Porque nós precisamos passar por fases do sono para com que a gente recupere nossas energias, para com que nós possamos nos equilibrar emocionalmente, fisiologicamente. Né? Só que as pesquisas mostram que o bruxismo ocorre nessa fase. Tá? Não tem como, porque você vai passar, a gente passa por 3, 4 fases durante uma noite. Nós passamos 2/3 da nossa vida dormindo. Então, o sono e os sonhos, eles são importantes para a nossa vida. Porque senão Porque a gente não eu acho passava até que tanto isso tempo. deve estar atrelado até porque o sono REM, né? É um sono onde você está com o cérebro em alta velocidade, né? Então, Exatamente. eu estava lendo algumas coisas que falam, inclusive, que se vê muito em pessoas hiperativas, né? Que têm sintomas ansiosos hiperativos, e é provavelmente que isso também esteja muito atrelado nesse momento do sono REM, justamente pela velocidade, né? Que o sono REM dá de aceleração mesmo cerebral, né? E aí eu acho que ali a tensão ela começa realmente a aparecer. É, Exatamente. e É, marcando a ideia de que a gente está falando ainda aqui só sobre muito essas questões da psicologia, né? Porque também o bruxismo está totalmente associado a uma equipe, né, multidisciplinar, que tem a ver com dentista, com fisioterapeutas, né? Porque você tem que fazer o exercício, né? Importante. Então, a gente está até agora falando muito da psicologia, né? Daquilo que o exatamente. sintoma ansioso aparece no sono, né? Exatamente, parece no sono, tá? O desgaste dos dentes acontece sim. Nós vamos ter daqui a pouco eu vou chamar um convidado que é um dentista que vai falar e vai dar uma experiência sobre o que acontece nos dentes com o bruxismo. Diz a Aninha, na infância eu sofri muito bruxismo. O bruxismo é normal na infância, nas crianças, e o bruxismo eles vêm de uma tensão, como as pesquisas mostram, aquelas famílias mais rígidas, das crianças que não têm muita expressão das suas emoções, onde reprime a raiva, ela não consegue colocar a sua expressão, né? A acupuntura me ajudou muito. Exatamente, a acupuntura ajuda. Depois a Cristiane vai falar um pouquinho sobre alguma coisa sobre ajuda aí do sono, né, Cristiane, e o bruxismo. A acupuntura ajuda porque ela desbloqueia pontos energéticos de tensão. Tá? Então, desbloqueando esses pontos, realmente você vai melhorar muito no bruxismo. Tá? Mas lembre que quem tem o bruxismo, ele tem uma personalidade que é onde elegeu esse órgão para somatizar. Todos nós elegemos um órgão para somatizar. E a gente até tem que buscar por que eu elegi
eu elejo essa área, porque eu elejo o estômago, né? Eu elejo faço eleição de alguns sintomas na cabeça, ou muitos outros sintomas, né? Então, aí a gente vai elegendo nosso sintoma. É importante que a gente se autoconheça para a gente saber assim, ó, como é que eu lido com a minha frustração, como é que eu lido com a minha raiva, como é que eu lido com as minhas tensões e o que eu vou buscar para mim poder amenizar com coisa que faz parte da vida. Isso faz parte da vida. Ninguém está errado porque eu sofro de bruxismo ou não. Então, nós vamos buscar como a gente vai solucionar aquele problema, né? Os problemas existem na nossa vida e não tem como a gente não ter que passar por eles. O importante é a gente ir buscar qual é a melhor forma para solucioná-los. Eu acho que também o Amorim falou alguma coisa sobre os níveis alarmantes, né, do discurso dos dentistas. E eu acho que a gente também tem que entender, meio que situar também esse momento, são os efeitos, né, literalmente, da quarentena no nosso sono, né? Então, assim, são vários os efeitos, eu acho que cada um, a gente universalmente está vivendo coisas muito semelhantes, né, mas também cada um de nós vai vivendo a sua singularidade dos efeitos, literalmente, da gente estar passando por uma situação muito difícil, né? Que é a pandemia, literalmente. O próprio nome pandemia já tem, né? Uma expressão que é ruim. Mas, assim, o efeito no sono. E aí aparece muito isso. Tanto é que depois eu quero falar mesmo sobre meu momento de bruxismo aqui é muito sobre o sono, os efeitos do sono. E acho que a gente também situar isso na quarentena, porque se estatisticamente são alarmantes, né? Acho que a gente também tem que situar o nosso contexto atual, porque provavelmente, né, é um universo que está dormindo pior do que estava anteriormente, né? Então, assim, lembrando sempre a questão do sono, da atenção, e que é muito importante a gente sobressaltar isso. Exatamente. Você falou sobre a singularidade, Cristiane. Muito interessante, porque a gente pode falar sobre essa singularidade em frente a dois perfis de personalidade. Vamos falar sobre o introvertido e o extrovertido, né? O introvertido, ele vai ficar mais tranquilo numa pandemia. Por quê? Porque ele está voltado mais para o seu mundo interior. E voltar para casa, para dentro de casa, como essa pandemia faz, a gente voltar para a nossa caverna, ele vai ficar mais protegido. Já o extrovertido, ele vai ter, ele vai se expor mais, porque ele está voltado mais para fora. Ele vai ter maior dificuldade para poder lidar com esse quadrado, vamos dizer, tu entende? Porque é o traço de personalidade dele, é da sua singularidade dele, né? Bom, a gente gostaria de mais perguntas. Eu vou convidar um dentista também para poder falar um pouco sobre essa parte do bruxismo, que eu acho que é interessante. Vamos convidar o nosso convidado para com que ele possa participar da nossa live aqui. Claro, que eu acho que até depois a gente volta no bate-papo, né? Como se a gente fizesse um sanduíche aí, né? Acho que tem que ter uma parte assim, importante de outra área, né? E aí depois a gente fala um pouquinho de novo, continua falando um pouco da Isso. psicologia, que é importante. Você gostaria, de repente, antes de ele entrar, de você falar sobre sono? Sonho? Então, eu acho que é melhor que ele, porque ele situa mais, né? Para ele situar o bruxismo. Acho interessante a fala dele. Depois, a minha dica é mais sobre higiene do sono mesmo. Mas acho que vale a pena a gente conceituar um pouquinho mais em uma outra área, né? Para a gente fazer Isso é importante. essa multidisciplinaridade desse sintoma que é o bruxismo, né? Sim, né? A pandemia deu um pandemônio por aqui. De repente. Vem de pandemos, né? A coisa é pandemônio mesmo. Realmente, né? Então nós vamos ter que aprender a lidar com tudo isso agora, né? Cadê o nosso convidado? De repente vamos pedir para o nosso convidado ver se o nosso. Já enviou. Ele está falando que já enviou a solicitação. Deixa eu ver, já enviou. Vamos tomar aqui de tempo para a gente poder pegar ele aqui. Vamos lá. Comentário.
Não. Cancelar, será? Podia pedir de novo, nova solicitação? Porque nós sempre estou com uma dificuldade de pegar aqui. Pode pedir uma nova solicitação? Vamos ver se eu consigo ver. Não estou conseguindo. Uhum. Não. É que eu achava ele interessante. Não estou conseguindo. Posso até falar, mas era bem importante a fala dele para dar mais uma situada de conceito mesmo do bruxismo. Teria sido ótimo, não, ele está fixado, não sei o que é isso. O que é isso aqui? F-I-A-D-O, não sei. Deixa eu ver aqui, não estou conseguindo. Pode fazer uma nova solicitação? Eu acho que se eu não conseguir, ele vai vir aqui falar conosco, tá? Deixa eu ver. Aqui o vídeo. O nosso dentista pode vir aqui? Nosso dentista. O bom é que o dentista está em casa. Tá. Vamos lá, dentista. Que eu não estou conseguindo, vou dar meu lugar um pouquinho para o dentista e depois eu volto. Porque aqui na minha tela, ele não estou conseguindo. Bom, para entender, né? Dentista de casa. A gente vai pedir para ele dar uma situada nessa live. Ô, dentista. Olha, chegou nosso dentista aqui, ó. Bem-vindo. Vem, dentista. Senta aqui que você está ao lado do dentista. Boa noite. É um prazer grande estar com vocês e participar dessa live sobre esse tema. Muito bem abordado. Né? E também eu vi pela lista das pessoas que entraram aí. Muitos dos senhores já foram meus clientes. Talvez eu tenha cometido assim algum deslize no passado por falta do conhecimento profundo sobre esse tema. Mas então vamos ver o que é o bruxismo. Esse termo bruxismo, ele assusta, né? O bruxismo liga a bruxarias, fantasmas, não sei o que vai. Mas o termo em si, ele quer dizer o seguinte, é o ato de ranger, de bruxar, que é um termo que em português nós não usamos muito, mas bruxar em português também significa isso. Então, pela primeira vez lá no começo do século passado, se pensou, a ciência lançou seus olhares sobre o bruxismo. Por quê? Porque nós temos que entender o contexto todo. Até nessa época, nós tínhamos uma medicina muito primitiva, uma odontologia mais primitiva ainda. Praticamente, o dentista fazia o quê? Extraía dentes e fazia algumas próteses dentárias primitivas feitas com dentes humanos. Certo? Então, lá no começo do século passado, se lançou um olhar sobre aquelas pessoas que rangiam os dentes, que desgastavam os seus dentes. Mas o que é o bruxismo em si? Então, aproximadamente 70% das pessoas, quando estão em repouso, ou seja, na situação que não estão nem mastigando, nem falando, eles se diz que a mandíbula, que é a parte de baixo, essa parte móvel da arcada, ela está em repouso. E quando ela está em repouso, os dentes superiores não se tocam com os dentes inferiores. Se os senhores estiverem aí assistindo, os senhores podem colocar a língua no meio dos dentes. Os que não forem bruxômanos vão sentir que existe uma fresta, que os dentes não se tocam. Isso acontece com 70% das pessoas. Esses não são bruxômanos. Então, o termo bruxômano veio assim também, porque como se identificou essa entidade chamada bruxismo,
né, tiveram que dar um nome para quem o tinha, que é, então, é a bruxomania, o bruxômano, certo? Então, quem... Mas a pessoa, ela desenvolve o seu bruxismo, ou seja, no seu estado de vigília durante o dia, que é menos grave, mais leve, mas muitas pessoas, claro que nós já olhamos com um olhar clínico, uma experiência de longos anos, e nós percebemos o quê? Que o bruxômano é aquela pessoa que fica contraindo os músculos. Ele está parado, ele não está falando, está olhando para ti, mas você enxerga que os músculos dele. E ele normalmente tem um rosto, uma ceter mais desenvolvida, uma face mais gordinha, como você diria. O rosto vai ficando mais quadrado. E os não bruxômanos têm um rosto afilado, como graças a Deus eu não sou bruxômano, então os músculos mastigatórios eles não se desenvolvem tanto, certo? Só que o bruxismo ele é potencializado durante o sono, como as psicólogas muito bem abordaram, ele na fase REM do sono ele é potencializado. Então a pessoa arranja os dentes. Normalmente quem diagnostica isso, quem é que é? A mãe, o pai ou o marido, mulher, né? Que eles estão juntos, que eles se percebem que a pessoa arranja. Certo. Então, lá daquela década, lá no começo do século passado, até a década de 80, inclusive eu peguei essa época, já que eu me formei nos longínquos anos de 74, né? A terapia preconizada era o seguinte: desgaste seletivo da arcada dentária até botar as arcadas em equilíbrio perfeito. Então, era um trabalho que a gente fazia no consultório, usando reveladores de carbono, até sentir que os movimentos de lateralidade da mandíbula, protrusão, etc. e tal, até que ficasse. E o que acontecia? A pessoa ia embora e um tempo depois ele voltava, continuava bruxando. E aquelas facetas de desgaste que elas ficavam tipo vidro, brilhante. A gente olha, secava com a seringa de ar e já via aquelas facetas brilhantes, que era o ponto onde estava bruxando. Ou seja, eu quero dizer o seguinte, que o bruxismo é o terror do dentista. Por quê? Você faz uma prótese bem feita dentro de toda a técnica, tudo perfeito, melhor material, cobrou caro, e coloca na boca do paciente e um tempo depois ele volta com a prótese fraturada, com a prótese solta, etc. e tal. Mas o que a odontologia preconizava era isso. Depois surgiram as placas dentárias, as placas de proteção, né? Mas continuava a pessoa bruxando. Normalmente que ela tirava a placa, ela já destruía tudo. Certo? Eu tive casos severos. Que eu me lembro de alguns pacientes que chegavam no consultório com os molares com milímetros apenas. Eles tinham destruído tudo, com exposição, com necrose de polpa. Isso vai dar uma complicação. Até que a odontologia, como toda a ciência médica e paramédica, ela foi evoluindo e se rendeu a necessidade do tratamento multifuncional, multidisciplinar. Então, hoje, para se tratar o bruxismo, nós temos que pensar o seguinte, que o bruxismo ele tem que ser tratado com a psicoterapia, ver as causas emocionais que afetam aquela pessoa. Ela tem que ser tratada, ele é tratado, isso tudo, digo, numa gradação, né? Que tem bruxismos leves, bruxismos eventuais, bruxismo causado realmente por uma restauração com sobretoque que você faz. Mas ele não é um bruxômano. Então, mas o bruxômano mesmo, ele tem que ser tratado multidisciplinarmente, com a terapia, com a fisioterapia, com o tratamento, às vezes, psiquiátrico, ele tem que tomar os ansiolíticos, normalmente nós dentistas prescrevemos, né? Os relaxantes,
a yoga, a meditação, a acupuntura, todo esse tipo de coisa que às vezes nós temos que lançar mão para proteger o bruxômano. Por quê? Porque uma progressão, no caso mais grave, as consequências são severas. Nós temos o seguinte, a destruição de peças dentárias, literalmente, certo? Você faz uma prótese, ele destrói a prótese. Nós temos problemas da articulação temporomandibular, que é esse ponto que articula, e nós temos o seguinte, dores de cabeça, estalidos de ouvido, dores musculares, isso tudo que pode causar dentro de um quadro mais severo e não tratado. Então, eu sei que hoje a odontologia vê o bruxismo assim. Então, eu espero ter colaborado, já que o tempo está chegando ao fim. Nós poderíamos ficar falando muito tempo sobre isso, mas espero que seja aconselho a todos que, se por acaso estiverem se identificarem, eu quero dizer o seguinte, que a estatística mundial é de 30% a 40% em determinados países, em determinadas situações, de pessoas que desenvolvem o bruxismo. Foi um prazer ter estado com vocês. Não, acho que foi muito ótimo. Fica um pouco aí também. O que acontece? Aqui nós temos que trocar porque o aparelho não cabe três, né? Cabe 2. Não deu, por isso que ele não pôde entrar. Muito obrigado, Antônio. Eu acho que deu para complementar alguma coisa que não é da nossa área, né? Mas o importante é isso, de poder saber o quanto é importante se trabalhar no multidisciplinar, porque, na verdade, como o dentista disse aqui, faz uma prótese excelente, boa, daí um pouco, todo aquele trabalho, porque não trabalhou alguma coisa a mais, né? Então, Eu acho que a gente está falando de multidisciplinaridade, eu acho super interessante, porque, né, aí a gente pingar já para o nosso lado de novo da psicologia, né? Acho que a TCC, né, para quem não é muito familiarizado com as siglas, TCC, terapia cognitivo-comportamental, né? Ela é um tratamento adjuvante no bruxismo, porque você faz eleições, assim, Você trabalha com eleição, na verdade, eu estou falando eu quero eleger dentro da TCC a higiene do sono, né, que eu acho muito interessante. Mas as pessoas trabalham muito com biofeedback, relaxamento muscular, tem várias técnicas da TCC para trabalhar o bruxismo, né? Mas eu acho que a higiene do sono hoje eu acho que até elegi ela, né? Porque a TCC ela trabalha muito com psicoeducação, que eu acho muito interessante, para você realmente entender, né? Auxiliar no entendimento dos nossos hábitos comportamentais. Então, sono em tempos de pandemia, principalmente, é super importante, até porque a gente sabe que um dos fatores, e isso toda a ciência fala, né, que o fator principal, assim, para recovery de infecções virais é um bom sono, né? Então, o sono, realmente, eu imaginei, assim, eleger um pouquinho, só para falar rapidinho aqui para nós, nesse momento de falar um pouquinho de bruxismo, mas falar assim na TCC, Evandro, que é um beijo, Evandro. Olha, Evandro. Ai, coisa fofa. Olha isso, gente, tem gente de tudo que é lugar, hein? Já vi isso aí. Tem gente de São Paulo, Rio Grande do Sul, tá de peso nessa live. Ai, que bonitinhos, né? Então, tem do Rio Branco também, tem gente que eu tô vendo lá de Rio Branco. É mesmo, a minha tá longe, gente. Olha só, então, psicoeducação é uma expressão muito usada na psicologia cognitiva para auxiliar literalmente, né, no entendimento dos nossos hábitos. Então, pensa só, eu acho que higiene do sono, pensando em pandemia mesmo, né, quem que não está com o sono um pouco prejudicado na pandemia, olha, ele vai ficar falando agora e não vou nem conseguir me concentrar. Coisa fofa. Ai, gente, tão bom, né? Isso eu acho que é uma experiência bastante Acre, olha o Acre aí, gente. Olha, o Acre, bem-vindo, Acre.
Então, pensa só, a gente tem que dormir bem, obviamente, né? Muito, muito importante para a gente cuidar do sono nesse momento, e acho que no bruxismo a higiene do sono também é muito fundamental justamente por conta disso, né? Aquela coisa da tensão psíquica que a gente vai ficando, vai Maria, dormindo com a tensão, né? Então, o sono, para mim, eu acho que ele é o combo igual que todo mundo fica falando, usa máscara, álcool gel e distanciamento e essas coisas todas, mas o sono também é um combo super importante desse momento da pandemia. Dentro disso, obviamente, vão ver os nossos sonhos, né? A gente com Porto um sono Alegre. prejudicado, naturalmente a gente pode ter. Ai, manda um beijo pro Ângelo, lindo! Ai, que bom, fico tão feliz de ver os meus queridos e amados por aqui. Então, dormir bem, né? Muito importante. Eu acho que assim, a gente está. As pessoas que estão em confinamento mesmo estão vivendo com menos luz hoje, né? Menos a luz solar. E também talvez com menos energia, com essa história de sai e volta, sai e volta, sai e volta, e provavelmente que o sono fique realmente bastante prejudicado, fora toda, né, as preocupações e as ansiedades que estão vindo para todos nós por conta desse momento, que é diferente, né? Ter que dar conta assim, da sobrevivência nesse momento, né? Da dor de perder pessoas, do medo de estar exposto à própria morte, né? Então, sono. Por isso que eu elegi o sono, e aí é só dicas mesmo interessantes, que eu acho bem interessantes, são os fatores. Eu sou fã de vocês, ai que amor, né? Alguém está com a mente quieta aí? Só me responde. Alguém acha que está com a mente quieta na pandemia? Difícil, né? Então vamos imaginar o seguinte. Até ontem, na semana passada, a gente estava falando sobre sonhos estranhos, depois eu fiquei pensando nisso, como os sonhos, na verdade, ele é muito consolidação de memória, né? O cérebro é importante para o cérebro consolidar as memórias, e o sonho tem muito esse papel, e o bizarro e o estranho tem muito a ver com esse momento que a gente está vivendo, que é um momento estranho, né? Então é natural que a gente possa estar sonhando coisas diferentes e vivendo também essa sensação aqui dessa tensão psíquica e não chegando em casos extremos de bruxismo, né? Como ele falou, né? Imagina 1 milímetro de dente, você imagina uma situação dessa, uma pessoa, né, que chega assim, até esse hábito parafuncional de botar as coisas, ranger a boca né, essa coisa toda da mandíbula aqui já é toda uma tensão, é a ansiedade que até o Amorim está falando aí. Que eu acho interessante, assim, queria pensar em 3, pelo menos, coisas bastante interessantes da higiene do sono, que é temperatura, eu acho que a insônia tem bastante coisa, tem até TCCI, que é uma técnica da cognitivo-comportamental só para insônia, mas aí óbvio que a gente não vai conseguir falar disso hoje, mas ela é uma técnica também super interessante. Eu imaginei só hoje um pouquinho, por conta do bruxismo, falar dessa higienização do sono. Então, imagina temperatura, dicas mesmo, né? Porque a TCC ela se baseia muito em você olhar os seus hábitos comportamentais, né? E fazer uma higienização neles, ou seja, você dá uma limpada naquilo que repetidamente vai ficando nocivo. Então, temperatura é uma coisa bem interessante, né? No tempo das cavernas, a gente tem o nosso hardware lá que vem da Constitucional das Cavernas. Adoro lembrar dos homens das cavernas, porque faz a gente saber que a gente tem chassi, veio de algum lugar, né? E isso já se via, as pessoas dormiam no relento, vendo as estrelas no maior frio. Então, temperatura é uma coisa importante. Dica ótima é, literalmente, de higiene do sono, é você tomar 1 hora antes um banho quente, amorno,
dá uma mudada na temperatura do corpo e quando você ir dormir, o ambiente onde você estiver está pelo menos 4, 5 graus abaixo da sua temperatura corporal, porque isso lembra, né? O cérebro há muito tempo equipado a dormir, a adormecer, né? No frio, assim, quando está mais frio. Então, é importante a gente ter, né, como uma higiene do sono, assim, a temperatura. Outra questão é a luminosidade, né? Porque a gente precisa da melatonina e a melatonina, desculpa, ela só é secretada, né, no escuro, entendeu? Então é importante a gente também ter uma super, tá ao máximo escuro no quarto. Esse hormônio é importante para a indução de sono, né? E outra coisa que é bastante interessante também, que é temperatura e os ruídos. Ruído também é uma coisa muito interessante. O ruído está muito a ver, sabia? Eu estava lendo muita coisa sobre isso. O ruído está muito associado à questão do bruxismo por conta da irritabilidade que a pessoa fica quando ela está lá com aquele barulho e ela não consegue pegar no sono, né? Então, ruídos também são importantes. Eu sou uma pessoa que não consigo dormir com fone de ouvir, com fones, tampões e tal, mas é uma dica importante também para quem consegue melhorar o ambiente. Então, assim, ó, em termos de higiene do sono, nunca esqueçam isso: temperatura, luminosidade e ruídos. E também uma coisa que eu acho muito interessante é esse estado de alerta que o corpo fica, né? E a gente tem que diminuir o estado de alerta na hora do sono, porque isso é o tempo inteiro, a gente está com estado de alerta, né? Imagina a tensão psíquica, deixa a gente ainda mais alerta ainda. Então, coisas importantes é evitar mesmo essas substâncias, né, estimulantes, que nos deixam nesse estado mais alerta. Então, cafeína, ela tem um tempo de vida, de horas no corpo para ser metabolizada. Metade da cafeína são 6 horas e nicotina 2 horas. Então, sugiro também, né, para quem é consumidor de cafeína, nicotina, que ao menos, assim, até umas 3, 4 horas da tarde, a cafeína seja, assim, já evitada, e a nicotina umas 2 horas antes do sono. Então, assim, eu imaginei exatamente assim, ó, é muita coisa para falar, mas eu acho que por eleição, né, a TCC tem várias técnicas, mas a higiene do sono, eu acho que para o bruxismo é uma coisa bem interessante, e não só para o bruxismo, mas para esse nosso momento de pandemia, onde o nosso sono está bem abalado, e quem quiser, assim, achar alguma coisa melhor sobre higienização do sono, higiene do sono, procura, né? Quem conceituou isso vem de mais tempo, mas foi em 1977, Peter Howry, que inventou essa higienização do sono. Evandro, você que está falando de insônia, eu acho que é bem interessante pesquisar ele tem muita coisa bacana, são várias, que a ideia literalmente é pegar práticas rotineiras, né, e implementar elas para ajudar. É um conjunto de técnicas para um bom sono. E por isso, psicoeducação, de você ficar atenta, né, a literalmente teus hábitos, porque assim, você tem que ir para a prática, você tem que entender que situações como essas não permitam que você durma e às vezes que você durma, mas você não durma bem, né? Então, se você já é um sujeito que tem como sintomatologia, né, atenção psíquica muscular por conta do bruxismo, eu acho que vale a pena. Isso era só uma diquinha mesmo que eu queria participar hoje para poder entender o quanto importante o sono da gente, principalmente para o bruxismo do sono, mesmo que ele aconteça em vigília, né? Eu acho que é isso para mim. Não sei se fez sentido, se ajuda. Ó, meu hábito é me perfumar para dormir, rezar e ficar e ter algo bom. Ótimo, é isso aí que cada um vai encontrando, né? Chá de camomila, uns aromas, exatamente, os óleos, né? Os óleos são, para mim, são fundamentais. Também gosto muito disso. E eu acho que é isso aí. A minha parte que eu queria era dar essa diquinha de higienização do sono na área da psicologia cognitiva. Você? O importante para as pessoas que estão associando a aroma, importante que tenha uma única aroma que antes porque para associar o sono, o cérebro associa no momento em que você
tem aquela aroma ali que está associado com sono, realmente vai dormir, né? Tem um outro exercício também muito bom, que eu acho que dentro desses teus, todos esses teus que você trouxe aí, Cristiane, é o seguinte, é deitar e simplesmente só começar a observar e perceber as reações físicas do corpo, né? Existe uma memória, e começar a fazer exercício de respiração para ir liberando, liberando. Quando vê, entra no sono. Então, ter esse hábito, porque o hábito é importante, de poder fazer isso, que automaticamente, quando deitar e quando fechar os olhos, o cérebro, ele já se prepara para isso, né? Bom, eu acho que o nosso tempo está se terminando, está acabando, né? E eu vou me despedir. Quero agradecer a todos vocês. Um beijo no coração e esperamos ter compartilhado com alguma coisa boa para vocês. Né? É verdade. A Jane também. Tá? A área da psicologia é muito interessante, né? Que bom que você gostou. A Ana está falando que gostou da parte da higienização do sono. Acho super assim, importante a gente cuidar mesmo, assim, e perceber tudo que produz um mau sono. Então, a gente poder mudar hábitos e ajudar mesmo, porque esse estado de alerta ele precisa sair na hora do nosso sono. Ai, que bom, fico bem feliz. Acho que a psicologia é um lugar, assim, né? Um lugar, assim, de muita discussão, de muita troca e está sempre bem-vindo a gente fazer esses momentos interessantes para a gente, para essas pessoas delícias que estão com a gente aí o tempo todo. Obrigada. Tá bom? Um beijo grande para todos. Boa noite também, beijo muito grande. Obrigada por vocês darem o tempinho de vocês para nos escutarem. Foi excelente e ouvir essas pessoas lindas com a gente, não é? Bom sono e bons sonhos para todos vocês. Bom sono, bons sonhos. E vamos cuidar da tensão psíquica, hein? Isso é importante. Beijo! Beijo! Beijo!